Eu vou começar pela massa do nhoque, porque ele precisa ficar um pouquinho na geladeira. Já vou temperar com sal. Aqui vai o equivalente a uma colher de chá. Você viu que eu só amassei aqui com a mão esse pacote de ricota. Tem mais ou menos 450 gramas. Já vou juntar dois ovos, um de cada vez. Então aqui a gente só precisa misturar. Pronto, passar uma aguinha na mão pra ralar o queijo. Ralo queijo. Agora, se você tiver à mão aí um queijo Minas padrão, um queijo de cabra bem sequinho, um queijo meia cura, também pode usar no lugar do parmesão. Pronto, acho que aqui deu. Meia xícara de farinha de trigo. Como em toda receita de nhoque, ela entra por último. Essa receita aqui é bem boa para quem não se arrisca a fazer nhoque porque tem medo de errar o ponto. Aqui é só misturar, ela vai ficar com essa consistência mole, por isso ela vai descansar um pouquinho na geladeira. Já vou deixar um pouco de água aquecendo. Olha, aqui tem a massa do nhoque, que é super simples, tem basicamente ricota, ovo, farinha e um pouquinho de queijo parmesão, que é mais para dar um sabor. Aí, como eu tô pensando nesse cardápio muito para as crianças, em vez de fazer aquele rolinho e cortar, como a gente pode ter várias mãozinhas ajudando, a gente pode fazer bolinhas assim, mais ou menos desse tamanho aqui. Eu vou passar aqui para essa assadeira. Agora, se você preferir fazer de outro formato, não tem problema nenhum. A única coisa que você tem que lembrar é que quando ele vai para a panela, ele dá uma estufadinha, então não dá para fazer muito grande. Motivo pelo qual eu tô dando essa achatadinha nele é porque depois de cozinhar, a gente ainda vai dar uma dourada nele na frigideira e aí fica uma superfície maior para dourar. É igual para cozinhar macarrão. Para cada 2,5 litros, a gente usa uma colher de sopa, que tem uns 5 litros, 2 colheres. Duas escumadeiras por vez. Olha, aqui não adianta querer adiantar o processo e colocar tudo de uma vez, que eles vão acabar grudando. Tem que ser assim mesmo, em levas, mas é rapidinho. Agora é assim, subiu, você deixa cozinhar por mais 2 minutos. Escorridinha e vai aqui para assadeira. Claro que esse cardápio aqui, ele é um coringão, ele é elegante o suficiente até para você receber os amigos. Mas na realidade o nhoque de ricota é tão rapidinho que ele fica ótimo pro dia a dia, especialmente se você fizer todo mundo ajudar. Você pode estar se perguntando aí, putz, mas precisa mesmo dourar os nhoques depois de cozinhar? Olha, precisar não precisa, mas dá uma camada de sabor especial aqui para essa preparação. E uma cor linda também, ele fica douradinho.